duas crianças que vivem com sua família na França estavam brincando tranquilamente em um corredor, quando do nada, coisas muito estranhas começam a acontecer. Eles vão até o quarto onde a porta havia se fechado sozinha, simplesmente para ver que não havia nada lá. Eles então voltam ao corredor continuar sua brincadeira, só que novamente a porta se fecha por conta própria. Curiosos, as crianças mais uma vez vão até o quarto checar o que estava acontecendo, e de novo não encontram absolutamente nada. Mesmo assustadas, as crianças voltam a brincar no corredor, só que então, isso acontece. Será que é algo sobrenatural? Está realmente assombrando essa casa, ou tudo isso não passa de algo que pode ser facilmente explicado? O rapaz recebeu de sua irmã um vídeo muito estranho, que foi feita pela câmera de segurança instalada em sua casa, mais especificamente na sala de estar. No vídeo, vemos uma pessoa arrumando alguns objetos na sala de sua casa, quando de repente ele tem uma estranha sensação, como se houvesse mais alguém lá além dele. Intrigados, o pessoal que vive na casa decidiu checar as gravações feitas pela câmera. Mas ficaram chocados ao ver as gravações, já que nelas tinha isso. Uma figura fantasmagórica aparece subindo as escadas, desaparecendo aos poucos a cada degrau que sobe. A irmã do rapaz ficou tão espantada com o que viu, que decidiu enviar para ele. Que após assistir a gravação, disse ter ficado completamente aterrorizado. Mas será que o que eles viram era realmente um fantasma? Um rapaz estava na escola, quando de repente começou a ouvir barulhos muito estranhos, que pareciam estar vindo da sala ao lado. Uma sala que aparentava estar completamente vazia. Assustado, o rapaz então decidiu começar a gravar o que estava acontecendo. Só que então, isso acontece. Hello? It's in there. Come on out. O rapaz procura por algo ou alguém,
que teria feito os misteriosos barulhos que ele tem ouvido, só que ele não encontra absolutamente nada. Porém, pouco antes dele sair da sala onde estava, ele viu uma figura sombria à espreita, o fazendo sair de lá o mais rápido possível. Será que o que ele viu era realmente algo paranormal? Ou será que tudo isso seria apenas alguém tentando assustá-lo? Um rapaz que estava gravando todo o percurso por onde passava com sua moto durante a noite, e então decidiu pegar um atalho atravessando um antigo cemitério. Infelizmente, a câmera se recusa a focar a imagem, nos impedindo de ver com mais clareza o caminho por onde ele passa. No entanto, logo esse vídeo simples se torna algo assustador, quando do nada, isso acontece. Após ter passado pelo cemitério, as luzes da moto de repente iluminam uma misteriosa figura na estrada, que parece estar usando um vestido branco, em meio à escuridão. O rapaz não soube explicar o que viu, mas disse que ficou completamente assustado, pois acredita que não possa ser uma pessoa. Afinal, o que alguém estaria fazendo na estrada a essa hora da noite, completamente sozinha e sem sequer uma lanterna para andar por aí? Um grupo de jovens foi até uma rede de túneis abandonados no Japão, que muitas pessoas consideram ser um lugar terrivelmente assombrado. Dizem que diversos experimentos nucleares ocorreram nesse lugar, e também que muitas pessoas infelizmente perderam a vida, devido a estes experimentos um tanto bizarros e misteriosos. Eis que em março de 2011, alguns jovens decidiram se aventurar por esse local, perambulando pelos túneis sombrios à procura de algo fora do comum. No entanto, após alguns minutos vagando por lá sem encontrar nada de estranho, de repente, isso acontece. Uma figura pálida e sinistra aparece ao fundo caminhando lentamente, enquanto olha diretamente para a câmera, pouco antes de atravessar a parede, desaparecendo completamente. Os jovens disseram que ficaram extremamente aterrorizados com a misteriosa figura vista na gravação, e que não voltariam nunca mais nesse túnel assustador, com medo do que mais eles poderiam ver lá embaixo.